partir de agora. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Counting down. Jovem Pan. The top songs from 20 to 1. As 20 mais pedidas da semana. This is 20 Parade. 20 Parade. Jovem Pan. Bom domingo pra você, Hit Parade, chegando com as poderosas da semana votadas por você, e a gente mostra também parada internacional, Estados Unidos, Europa. Vamos falar sobre o Grammy que acontece hoje à noite, o negócio vai bombar, hein? Caramba, festona! Vamos começar aqui, ó, 20º lugar, aqui o Ed Sheeran Sing. Aí o 18º lugar, Shake It Off, Taylor Swift antes Mr. Props. A gente começou a sequência pelo Ed Sheeran, agora vamos lá pra Europa. Eurochart. Número 5 é o som do Calvin Harris, que tem a participação da Ellie Goulding, crescendo cada vez mais lá no velho continente, Outside. Terceira posição na Europa é Blank Space, da Taylor Swift. Segundo lugar é do Mark Ronson com Bruno Mars, Uptown Funk. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Come on, dance. Jump on it. If you succeed and flown it. Number 1. E a liderança é dele, Ed Sheeran. Tá aí, ó, Thinking Out Loud. Maybe we found love right where. When my hair's all but gone and my memory fades. Destaque Internacional. A gente continua lá na Europa porque eu vou tocar agora pra você no nosso Destaque Internacional o inglês. Aqui, ó. Esse é o cara que deve brilhar muito no Brit Awards, que acontece no dia 25 de fevereiro lá em Londres. Ele é líder de indicações e deve levar grande parte dos prêmios. Tá aí Sam Smith, I'm Not The Only One. Tá aí All Of Me, John Legend, no 16º lugar, antes a Meghan Trainor, All About That Bass. Sai daí não, que a gente já tá de volta com as mais votadas aqui da Pan. 20 Parade. As 20 mais pedidas da semana. Jovem Pan. As 20 mais da Jovem Pan. Já tô de volta. Número 15. Balada boa. David Guetta, Dangerous. Ariana Grande, Love Me Harder. Andrew Clean Bandit, antes David Guetta. E vamos lá pra mais um Destaque Internacional. Destaque Internacional. Não para de tocar nas rádios americanas. Não para de tocar nas rádios da Europa. Bom, tô falando aqui da turma do Adam Levine. Maroon 5 na área. Bonitinho esse som. Sugar! Tá aí o Bacil Pompei aqui na programação da Pan. Ed Sheeran pra você. Thinking Out Loud. Sai daí não, que ainda vai rolar 10 mais votadas da semana. Melhor da semana. Parada da Billboard. Mais destaque. Pera aí. As mais pedidas pelo ouvinte Jovem Pan. Hit Parade. Agora você confere na Jovem Pan a melhor da semana. Tamo de volta aqui, ó, bem no meio do Hit Parade. A gente vai pro 10º lugar e que também é a melhor da semana. Estamos falando da semana Calvin Harris. Tá aí, ó, Blame. One Direction is Still My Girl na 8ª posição. Antes o Coldplay com o Magic. Antes você ouviu o Calvin Harris. E agora a gente vai pra mais um Destaque Internacional e a novidade aqui na área da Pan. Lançamento Jovem Pan. Nosso lançamento vem direto dos Estados Unidos. Um som que foi lançado em 2013. E não deu muita coisa, não. Só que aí, no ano seguinte, esse grupo que se chama Echo Smith resolveu... Sabe o que aconteceu? Começou a tocar sem parar nas rádios e tá tocando até hoje lá nos Estados Unidos. Essa aí é Cool Cash. Tá aí Jason Derulo, Eagle, aqui no 6º lugar, antes Happy, do Pharrell Williams. Segura aí que a gente já volta com as 5 músicas mais votadas da semana. Hit Parade. As 20 mais pedidas da semana. Jovem Pan. Parei as
ouvinte mais da Jovem Pan. Tamo de volta aqui na área. O quinto lugar é da Taylor Swift, Blank Space. Mark Ronson com Bruno Mars, Uptown Funk. Boa demais. Não dá pra gente ouvir a música e ficar parada, né? Impossível. Agora a gente vai pro pódio da Pan. Terceiro lugar é do Calvin Harris, Summer. When I met you in the summer. Som que é a cara do verão, claro. Summer, Calvin Harris aqui no terceiro lugar. A número 2 tá chegando e é do Maroon 5, Animals. Número 2, Animals, Maroon 5 aqui na Pan. E antes da liderança, vamos lá pros Estados Unidos, parada da Billboard. Billboard. Top Billboard. Tem novidade na categoria R&B. A liderança é do Usher com Juice J. Essa se chama I Don't Mind. Shawty, I don't mind. If you dance on a pole, that'll make you a whore. Shawty, I don't mind. When you work until three, if you're leaving with me, don't make me. Tem novidade também na parada Dance é Liderança. A gente já conhece bastante, mas finalmente tá estourada lá nos Estados Unidos. Prince, Lily Woods, o remix do Robin Schulz. Uau, agora a gente vai pro Hot 100. Number 5. O quinto lugar do Hot 100 é do Maroon 5, Sugar. Sugar, yes please, won't you come and put it down on me? I'm right here, cause I need. Number 4. Quarta posição da Taylor Swift, Blank Space. E o disco dela, o 1989, voltou à liderança do Hot 200, o disco mais vendido nos Estados Unidos. Quarto lugar, esse som aqui do Hozier, Take Me to Church. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death of good love. Let me give you my life. Number 2. Segundo lugar só dá ele, hein? É lá na Europa, é aqui na Jovem Pan, nos Estados Unidos. Ed Sheeran, Thinking Out Loud. Baby now. Number one. Primeiro lugar não muda mais uma semana. A liderança nos Estados Unidos é de Mark Ronson e Bruno Mars, Uptown Funk. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Come on, dance. Jump on it. If you suck, said and flown it. If you freak, dead and own it. Don't break about it, come show me. É, por aqui também no Brasil, na Jovem Pan, a coisa não muda não, viu? A nossa liderança aí tá chegando. É a galera do Magic Roots. Tá aí a galera do Magic Roots, foi o som mais votado durante toda a semana aqui na Jovem Pan. Uma semana em que falamos muito sobre Rihanna, que lançou música, falamos muito sobre Katy Perry, que participou do Super Bowl, falamos muito sobre Madonna, que teve o disco vazado na íntegra na internet. Agora a gente vai falar muito sobre essas três mulheres e sobre outros artistas hoje à noite na premiação do Grammy. A gente tá vindo de fundo aqui, ó, a música nova da Madonna. Boa, né? Nossa, esse disco promete. E com certeza ela vai estar mostrando parte desse disco hoje à noite nessa super festa que vai ser o Grammy. E durante toda a semana, muito vai ter pra se falar aqui na programação da Pan. Obrigada pela sua participação, não só aqui no Hit Parade, mas obrigada pela sua companhia nesses quase 20 anos que a gente teve junto aqui na Jovem Pan. Eu vou morrer de saudade, viu? Valeu e ó, marca aí. A gente se encontra muito em breve, tá certo? Beijo grande, bom domingo pra você. Tchau! Counting down. Jovem Pan. De volta domingo ao meio-dia, horário de